A equipe econômica do governo Lula terá um perfil mais liberal e voltado ao centro. Hoje, os economistas André Lara Rezende e Pércio Arida, que fizeram parte da equipe que criou o Plano Real, foram convidados para a transição de governo. Lara Rezende parece que já aceitou. Veja bem, eu fico surpreso, né? Porque as pessoas falam assim, olha, vamos ter um governo comunista, porque os comunistas tomaram o poder, porque o PT é comunista. Veja, o que foram os 14 anos de domínio do PT na política brasileira? Algum comunismo nesse período? Não teve comunismo nenhum. O Henrique Meirelles é comunista, foi presidente do Banco Central. Olha, nós não tivemos os comunistas no poder. Nós tivemos um governo de centro-direita, às vezes um pouco centro-esquerda, porque defendeu o aumento do salário mínimo, porque defendeu a realidade da utilização dos instrumentos que tentam intervir na relação entre capital e trabalho, como é o caso da CLT, né? Então, quer dizer, nós não tivemos nada de esquerda. Por que a gente acha que vai ter um governo de esquerda agora? Vamos ter um governo de centro, pouquinho à direita, que é o que vai ter que acontecer nesse Brasil nos próximos anos, eu não tenho dúvida disso. Não há possibilidade de ser um governo de esquerda. Não será. Uhum. Outro desafio do presidente eleito Lula é pacificar a relação com os governadores. Um pacto federativo seria um caminho para um início de mandato mais tranquilo em relação aos governadores? Com certeza é fundamental. Primeiro, a reforma tributária depende do pacto federativo, porque quem decide um imposto fundamental para a vida do país, que é o ICMS, que tem que ser transformado num imposto de valor agregado, mas para fazer isso tem que haver um acordo entre os estados e o governo federal, né? Vamos ter que estabelecer esse acordo para fazer essa reforma. O SUS, o Sistema Único de Saúde, depende de um acordo entre estados, municípios e o governo federal para conseguir criar uma nova realidade do ponto de vista da regionalização das ações de saúde. Então, nós não temos saída sem fazer esse acordo. O Brasil está há muito tempo sem fazer um acordo federativo. Por isso, nós temos uma federação um pouco estraçalhada hoje. Municípios de um lado, estado do outro, e o governo federal nem estou aí. Então, está na hora de sentar na mesa todo mundo junto para construir uma nova realidade para esse país sofrido depois desses 4 anos de desgoverno.